morte. Foi um disco todo baseado em processos muito pessoais. Então, eu me cerquei de uma quantidade mínima de pessoas e acaba que todo o processo foi feito num nível de intimidade razoável. Não que necessariamente ninguém precisasse saber das minhas questões particulares e tal, mas a própria natureza do questionamento e da busca que gerou essa música, ela impedia um tipo de relacionamento mais formal, mais de músico contratado e mais impessoal mesmo. Eu tive que construir algum tipo de família ao longo do processo. Isso envolveu os músicos, envolveu os produtores e envolveu também uma equipe de filmagem que estava junto. Mesmo uma equipe pequena, de dois caras, não deixava de ser um corpo estranho que teve que ser assimilado para fazer parte do projeto como um todo. Siba, como é que foi para ti ter uma equipe de documentário trabalhando junto contigo durante o processo de gravação de um disco tão pessoal, tão intimista, quanto foi o Avante? Bem, a ideia de gravar o processo do disco Avante veio a partir de um encontro prévio nosso para gravar o programa deles pelas tabelas. E para mim era um momento muito delicado, muito inseguro, estava montando um trabalho sem muitas certezas e ao mesmo tempo eu sabia que eu tinha que ou abrir totalmente ou não permitir nada. Mas a minha sensação com eles foi de que era uma oportunidade boa pelas pessoas, pelo sentimento que eu tinha, assim, da energia que eles estavam colocando na coisa. Então acaba que eles tiveram acesso muito irrestrito a um processo difícil que foi desse disco. De alguma forma eu consegui resolver bem e praticamente boa parte do tempo eu estava ignorando a presença deles nos momentos de gravação, nos mais fáceis, nos mais difíceis também. E eles também têm algum mérito de terem conseguido construir uma presença silenciosa no estúdio e em todos os momentos que eles estavam juntos. Eu chego a dizer que de alguma forma eles estão presentes no disco, porque eles estavam tão ali o tempo inteiro que é inimaginável pensar o Avante sem a presença de Caio e Pablo ali no estúdio. Eu acho que para mim foi uma experiência rica, porque eu tive que dialogar com eles. Eu tive que reconstruir em vários momentos o meu discurso sobre o disco, o meu pensamento sobre o disco e sobre o processo do disco. Então acaba que eles me obrigaram a muito mais reflexão do que eu teria sido capaz sozinho. Como é que está sendo a recepção desse disco para ti, assim, a construção desse disco e qual o resultado que ele chegou até agora? Está te agradando? Como é que está sendo para ti, Sigo? Olha, o disco está com agora um ano e meio de lançado. Fez uma estrada muito legal no ano passado, mais de 40 shows o ano inteiro. E agora entra o segundo ano também num ritmo muito legal, com uma banda já também diferente da do disco, e a música toda já amadurecida num outro caminho, com percussão também na música ao vivo, com uma aproximação também maior com as linguagens que eu utilizei no passado, assim, na Floresta, por exemplo. A música da Mata Norte está mais presente no show agora. Então o trabalho está tomando a cara, talvez chegando já no formato que é o formato de madureza dele mesmo, o que ele veio a ser, aquele veio a ser para além do disco. Ainda vejo muita estrada, até porque o disco sai na Europa no meio do ano, então tenho a expectativa de fazer uma coisa fora do país também, começar uma história, e tem muito a percorrer do país ainda. Então eu tô super satisfeito, mas ainda esperando muito, nem um pouco próximo de fechar o processo desse disco. Um manto azul.